Essas 880 famílias, tem família que não recebeu o auxílio para a mudança e menos nenhum centavo do auxílio de aluguel. Temos a reportagem, vamos carcar no ar. Nossa equipe está de volta aqui ao é Conjunto Habitacional Paulo Lúcio Nogueira na Zona Sul da cidade de Marília os populares predinhos da CDHU. estamos acompanhando né já há bastante tempo o processo aí de remoção das famílias que foi determinado pela justiça o que a gente mais observa aqui agora ó, são cenas como esta famílias que estão se mudando né procurando na verdade outro lugar para poder morar seu Paulo estava conversando com ele agora há pouco. Seu Paulo já mora aqui há mais de oito anos, né? Seu Paulo, como é que foi para conseguir um outro lugar para morar? Não deve ter sido tão fácil assim, né? É, não, não, não foi fácil, porque a gente, desde quando eles determinaram que a gente tinha, tinha que sair, a gente começou a procurar casa, né? E a procura de casa não é fácil, porque quando as pessoas vê que você está somente aqui do CDHU. O pessoal parece que tem um, um, um conceito errado sobre o seu DHU. E aí aumenta aluguel, aumenta as coisas. Imobiliário é difícil você arrumar, entendeu? E aí a gente teve que, que procurar para longe, lá para o lado do Maracá, entendeu? Muita luta. O senhor está indo lá, então, perto de, do distrito de Padre Nóbrega, né? mas conseguiu uma casa. Estou vendo a sua mudança aqui. E o auxílio? A prefeitura né, ficou com, é, se comprometeu a pagar 600 para auxílio do. Da, da mudança e mais 600 por mês do aluguel. O senhor conseguiu receber esse então, dinheiro? Eu consegui por causa da minhas da minha filhas, como eu falei. Ah, eu tenho duas filhas que têm problema, tá? Inclusive a gente está dentro é, com recurso para ver se consegue um, um benefício para elas, mas até agora é, não deram ouvido para o nosso pedido, Sim. entendeu? que foi acordado na justiça para mudança o aluguel está para para mudança eles pagaram a desocupação dos 880 apartamentos foi determinada pela justiça com base em laudos periciais que apontaram o um risco de desabamento dos prédios depois de várias reuniões e de um cadastramento feito em conjunto pela prefeitura e a CDHU que foi a responsável pela construção do conjunto habitacional o cronograma de desocupação começou a ser executado só que infelizmente alguns moradores afirmam que ainda não receberam o um auxílio para a mudança no valor de 600 reais nem a primeira parcela do auxílio aluguel é o caso da Aparecida que morava há dois anos em um dos apartamentos do bloco F3 e já se mudou para outro endereço eu trabalho tenho criança pequena e a chuva começou muito forte e a chuva começou a ultrapassar a parede do meu quarto Molhou o colchão da minha filha no chão e eu fiquei com medo. Eu peguei as minhas filhas e saí. Aí agora começou o desocupamento e eles me falaram que eu não tenho direito no desocupamento, no benefício, sabendo que o apartamento é meu, então eu tenho direito. A Maria de Lourdes também está preocupada. O prazo de 15 dias dado para que ela desocupe o apartamento está terminando. Mas até agora, ela afirma não ter recebido nenhum valor do auxílio. Não recebi nada, nada, nada. Que vai fazer 15 dias agora sábado e foi que eu tinha que sair. Mas como que eu vou sair sem o dinheiro? A quantidade de moradores que estão com dúvidas e também com dificuldades para receber os benefícios é impressionante. Nós estamos aqui né, nesse bloco F3 já faz algum tempo e toda hora chega mais gente com alguma situação. Aqui, ó, eu estou inclusive com uma carta aqui da Tainá nas mãos, olha, que tá. Ela diz, você disse que já mora há três anos aqui, né? E ela está mostrando a carta aqui que foi indeferido, segundo a prefeitura, porque o benefício é apenas para quem mora aqui. Mas esse é justamente o seu caso, não é? Isso faz três anos que você mora aqui. Faz. Aí eles me vieram em casa três, duas vezes. Eu estava lá, recebi eles numa boa. Aí eles me, oh. a, me mandaram no, como que fala, no grupo, que era para buscar esse envelope, para quem estava dando certo, para quem não estava. Só que eu precisava, não tem para onde ir. E quando eles, eles batem na porta, a gente fala que mora e como que eles põem no envelope e que eu não moro aí. Sabendo que eu moro faz três anos. Sem um acompanhamento eficiente do processo de desocupação dos imóveis, os moradores afirmam que apartamentos já estão sendo alvos de furtos, vandalismo e invasões. A Luzia não sabe mais a quem recorrer. A faxineira afirma que não tem para onde ir e também não consegue provar que é a merecedora do auxílio pago pela prefeitura. Esse negócio do, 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 do CDHU já faz 10 anos que está na prefeitura, nunca foi tirado do papel entendeu? Aí aconteceu, eu falei assim, Cida, pelo amor de Deus, me ajuda, porque tá entrando água na minha casa, eu perdi tudo, não tenho pra onde ir, ela falou, não, fica em paz que eu vou arrumar um lugar para você. E foi que ela arrumou aqui pra mim. E você já tá aqui há quanto tempo, mais ou menos? Ai, pelas minhas contas, um ano já, já deu um... um ano. já que você paga aluguel e mora aqui. É. E aí agora ah, não está conseguindo nenhum auxílio, é isso? Não, nenhum.